Joga um beijo.
Eu chego um beijo pra ele. Tá com a língua, mas entra. Guarda a língua. Guarda a língua. Não sei o negócio, eu vou pegar pra mim aqui. Que bocão! Ai, que feio assim! Sorriso! A gente não fez. Você está falando que elas estão com um respeito que dá pra segurizar. Com medo, mas... Ele vinha lá na frente e ele começou a rir. Mostra, faz língua pra ele. Faz língua pra ele. Onde tá o pinto? Onde tá o pinto do Gugu? Onde tá o pinto? Não. Onde tá o pinto? Onde tá? Não, aqui. Vou dar um carro, vou dar um tipinho aqui, ó. Vai, vai.